Tava com 7 bolas na mão, não sei o que vai dar.
zoeiro que vai dar, hein, rapaz? É muito, galera! A gente ainda não está acreditando nisso. Agora é questão de jeito de defesa. Não sei mais. É, deixa eu passar. Passa também, não. Passa aqui. Não falha. É, não, hein? A pedra de jeito aí, cara. Ele não brinca, não. Felipe aí. Viu? Agora você é o juiz. Vai, peraí. É você, então. Agora você é o juiz. Agora tem juiz nessa bagaça. Tem, agora tem. Treino, né? Vamos embora! Peraí. Pode botar. Dá um minutinho.